estão tomando o Brasil, dessa vez no mercado municipal de São Paulo. E continua por aqui o Fabiano Tron, petista, fez o seu flash mob, o povo respondeu e a galera continua por aqui firme e forte, mandando gritos de ordem pela liberdade do ex-presidente Lula e, claro, querendo que a democracia seja feita e que eles possam votar em Lula nas próximas eleições em outubro. Sacado que se trata, é mais um lulaço feito dessa vez no Mercadão Municipal aqui da São Paulo, mercado mais tradicional e ao mesmo tempo mais coxinha que existe aqui na cidade. Claro, a massa trabalhadora, a massa do trabalho pesado tá por aqui e tá recebendo esse recado aí em manifestação democrática, numa manifestação muito bonita, feita aqui pelo trompetista, o Fabiano. E o Fabiano, ele fez o canto de trompete, olê, olê, lá, lulá, lulá. E o pessoal, ele já terminou de fazer a sua apresentação, mas o pessoal continua por aqui, entre as ruas A e G, de dentro do Mercado Municipal de São Paulo, fazendo essa homenagem ao ex-presidente Lula, que está preso em Curitiba, mas o pessoal pede isso, pede a liberdade do presidente para que ele seja candidato nas próximas eleições na chapa com Haddad. Então,
Essa foi mais uma transmissão, Jornalistas Livres, de mais um lulaço. É, manifestação que está acontecendo em várias partes do Brasil. As pessoas se reúnem em locais públicos e fazem esses gritos de ordem, exigindo a liberdade do ex-presidente Lula. É, a liberdade, mais uma vez, que Lula seja candidato nas próximas eleições em outubro desse ano. A gente pede que vocês compartilhem esse ao vivo, essa mensagem. Esse tipo de ato aqui é super democrático, super libertário, um ato espontâneo das pessoas que têm interesse em fazer essa luta pela volta da democracia. E a gente agradece aí a audiência, os comentários, as reações que vocês mandaram aqui durante a transmissão. A gente também está super feliz de estar fazendo parte desse momento. E a gente tem muito orgulho, claro, em transmitir qualquer manifestação democrática que faz todo sentido, que faz toda conexão com o que os jornalistas livres acreditam e todos os dias também lutam junto com o povo. A gente também faz parte dessa massa de luta. Então é isso, pessoal. Valeu para quem ficou aí e não esquece de compartilhar. Valeu! Desceu ali, tá com a massa. Acho que ele vai tocar mais um pouquinho. Vamos lá. E aí o Fabiano toca um dos jingles mais famosos de campanha do ex-presidente Lula.
está pedindo aqui para a gente descer com o povo. A gente vai tentar chegar ali pertinho do Fabiano, pessoal. Mas ele precisa mesmo sair logo, porque ele tem outros lulaços para fazer aqui por São Paulo, né? Então a gente está vendo que ele está se despedindo ali do pessoal, está saindo aqui do Mercadão. A gente fica muito feliz porque vê essa massa de pessoas que de maneira espontânea vem num domingo frio como esse, aqui em São Paulo, está 12, 13 graus, fazer esse tipo de comunhão pela democracia é realmente muito bonito. Consigo ver, por exemplo, a vereadora. Tem muita gente chorando, né? E a gente também está segurando aqui para conseguir narrar para vocês do melhor jeito, o jeito mais equilibrado possível, a emoção que é estar aqui. Tô vendo daqui de cima, por exemplo, a vereadora Juliana Cardoso, bem emocionada ali embaixo. Denise Motadal, que é secretaria da Secretaria de Políticas com as Mulheres. Que está ali super emocionada também. Eu estou vendo muita militância mesmo petista aqui, mas muita militância que não é só petista, né? Muita militância de esquerda, que agora está saindo aqui encaminhada, provavelmente para ficar ali na frente do Mercadão Municipal, fazendo esse grito aí de ordem, pedindo que Lula seja candidato. E a gente vai tentar ficar mais um pouquinho nesse ao vivo para mostrar essa manifestação para vocês, tá? Opa, quer falar? A gente tá nos Jornalistas Livres. Ó, tem um egípcio aqui que acabou de me dizer que apoia Lula. Manda uma mensagem, a gente tá ao vivo. E manda uma mensagem para quem tá te vendo. Me diz o que você acha disso que tá acontecendo no país. Aqui, o que aconteceu no Brasil, igual o que aconteceu no Egito, no meu país, que tá tudo golpe do esquerda aqui no Brasil. O golpe, para eles fazem um processo para Lula, para ele não entrar na eleição do 2018 por processo falso, sem prova, sem nada, porque eles estão com medo, porque eles sabem que Lula, o povo, eles querem Lula candidato, Lula presidente. Mas Lula vai entrar no 2018 por causa da força do povo brasileiro. Lula vai ganhar, eu estrangeiro, mas minha alma brasileira, eu sei tudo. Estava politicando no Egito, mas eu entendi tudo aqui. Tudo mentiras que eles falam no televisão, no internet, tudo mentiras. Lula faz tudo de bom para o Brasil. O mundo inteiro respeita de Lula. Eu respeito de Lula e eu sei quem é Lula antes de chegar no Brasil. Lula vai ganhar, o Brasil vai ser feliz de novo. E pobre vai conseguir a justiça social, vai conseguir a vida. O Brasil vai ficar melhor país no mundo. Brasileiros ficam felizes. O Brasil, ele é forte por causa da força do povo. Quem é Lula? É Lula, é força do povo. Exemplo do povo. Ele vai ganhar 2018. O Brasil vai ficar feliz. Eu vou ser feliz. O mundo inteiro vai ser feliz. Brasil feliz de novo. 13, o meu nome. Pô, cara, posso te dar um abraço, velho? Valeu, velho. Pô, que legal essa tua fala. Pra cima, né? A gente precisa de uma fala pra cima. E internacionalmente já tá reconhecido que é uma super injustiça tudo isso que está sendo feito. Justiça política aqui no Brasil, justiça política. Exato. Eles fazem um turma, isso, Neves e Temer, e Eduardo Cunha, o turma. O justiça, se você é contra a corrupção, então, por que isso, Neves está livre? Por que o Temer está livre? Porque tudo, João Dória, tudo que direitas, eles estão livres
com processo. Por quê? Porque a justiça, eles só dormem com eles. A justiça, eles fez o turma com direitas para golpe para a esquerda do PT, porque eles sabem que o povo, eles gostam de PT. O povo, os pobres, eles querem o PT. Aí eles fazem isso com... Mas a justiça política e os direitas não vai nada quebrar o som do povo. O som do Como povo... Como é seu nome? Ele, fala aí. Meu nome é Ala Haji. Ala Abdissalan Haji Muhammad. E você é de qual parte do Egito? De qual parte do Egito que você é? Eu não sou do Egito. Não sou do Egito, é igual do Brasil aqui, mas diferente. O norte do Brasil é pobre, mas o sul rico. No Egito diferente, o norte ricos, sim, mas o sul do Brasil sim, é pobre. Sim. Aí eu sei aqui como o Nordeste, eles gostam do Lula, porque ele quer qualidade de vida, a mesma qualidade de vida no norte, no Brasil, igual do sul. Por isso o sul do Brasil, eles querem separar do Brasil. Não querem separar por causa do eles gostam do Brasil, não gostam, ou eles tá com medo de crime, não. Eles querem separar por causa que eles ser a maioria do povo no Nordeste, eles são deles para o Lula. Aí eles querem separar por causa que eles direitas, eles querem conseguir a qualidade de vida só para eles. Mas eles são refugiados. Chegou antes de 70 anos, o Brasil a dar acolhimento para eles. Quando estava a guerra na Europa, ele chegou, quando eles conseguiram a vida, a qualidade de vida, ainda eles querem separar do Brasil? Não. O Brasil é o único país, o único povo. O povo do Brasil, ele vai escolher quem é ele quer. O Brasil vai escolher Lula. Por isso, Lula tem direito para ele entrar para a eleição. Ele não fez crime e ele vai ganhar por causa que ele está com medo de democracia do Brasil. Porque a democracia que vai ganhar. Eles não querem democracia, eles querem voltar para a ditadura. O ditadura do militar. Sabe o ditadura do militar fazer? Lembra a entrevista quando ele faz como general, que ele estava presidente do Brasil, quando o jornalista fala para ele como é a liberdade, aí eles prendem ele na hora, ao vivo, na televisão. E isso é uma ditadura que eles querem voltar para o Brasil. Mas Brasil vai ganhar a democracia como o povo do Brasil. E o povo quer democracia, o povo quer quem vai ser líder para o Brasil, para a economia melhorar, por causa que a economia acaba por causa do briga de ladrões e turma de ladrões. Eles não querem a economia ficar melhorar, para eles falar que o PT que eles faz isso, e Lula que eles faz isso. Lula, quando ele recebeu o Brasil, que ela está com dívidas no Banco do Fundo, com mais de 300 milhões de dólares. E depois, Lula pagou tudo, e ele, o Banco do Fundo ficou com dívidas para o Brasil por 20 milhares de dólares. É Brasil que guardou dinheiro lá no Banco do Fundo. É Brasil tem muito, muito, muito rico, país muito rico, país tropical, é muito rico com o povo brasileiro, povo que eles querem democracia. O povo brasileiro não é estúpido. Quem é estúpido que ele pensa que a ditadura vai ganhar a democracia. A democracia vai ganhar, Lula vai ganhar, Lula livre, viva Brasil, a minha alma brasileira, sou egípcio, mas sou brasileiro também. Então dá mais um abraço aí, Mário. Você foi muito bom, viu? Valeu, valeu. Abraço. Falei Obrigada. Muito. Não, falei foi muito. Ótimo. O pessoal te adorou. Quero... Ó, o pessoal estava dizendo ao vivo aqui que já vai votar em você se você se candidatar. Eu quero apoio quem vai candidatar para apoio o pobres. Apoio à justiça social. Quem vai candidar? Aqui o politicão no Brasil, um funcionário quer ganhar dinheiro por causa da corrupção, por causa do salário, ganha 30 mil por mês. E tem pessoas aqui que não conseguem o salário mínimo aqui. Se a gente corta o dinheiro de politicais para o povo brasileiro, o salário mínimo vai ficar mais de 3 mil. Por quê? Porque eles são a turma de ladrões. Eles não querem
faz forma de politicais, mas faz forma de trabalhista, forma de pobres, para você ficar mais pobre. Eles não querem cortar a qualidade de vida deles, mas eles querem ficar você pobre. Mas não é justo que você vote para a pessoa que ele fica na vida para ele pedir uma ditadura para o Brasil. Vote para quem quer democracia, para quem quer e justiça social e democracia para o Brasil. Obrigada. O Brasil vai ser feliz de novo, com Lula. 13 mil números, Lula vai ganhar o Brasil feliz de novo. Valeu, querido, valeu. Falou. Pessoal, vocês viram o egípcio mais brasileiro que a gente pôde encontrar aqui no Laço, que aconteceu agora há pouco aqui no Mercadão Municipal de São Paulo. É isso, né, gente? Não tem, tá tudo muito claro. A injustiça que está sendo cometida aí contra Lula, contra Luiz Inácio Lula da Silva, tá cada vez mais clara e cada vez mais vexatória para o Brasil. Vou tentar ir lá fora, só para finalizar mesmo agora com vocês, mostrar. Parece que o pessoal se concentrou lá fora, aqui na frente do Mercadão Municipal. E deixa eu ver se eu consigo mostrar só essa imagem final para vocês. Como eu disse para vocês, foi um laço muito bonito, né? Uma manifestação democrática espontânea, dia frio em São Paulo. A gente tem, acho que uns, agora estou sentindo mais frio aqui embaixo, mas a gente tem acho que uns 12 graus. E tem aquela garoa fina, gelada, para quem está fora de São Paulo. É frio, frio de verdade. E aí vamos tentar ir lá fora para ver aqui o pessoal que está concentrado. Eu acho que ainda estão lá fora, estão se dispersando. É que o Fabiano fez, o trompetista fez aquele lulaço aqui na frente. A gente tem ali, acabei de ver, a repórter Laura Capriglione, que está conversando com o pessoal por ali, aqui na parte interna do mercado. E a gente vai ficar um pouquinho lá fora. O pessoal já está dispersando. Tentar falar com mais alguém aqui, para ver o que, que a gente tem aí de opinião sobre a emoção desse lulaço. Vou falar com o Claudinho, tudo bem? Falar com Claudinho, a gente acabou de encontrar ali um egípcio, cara. E o cara fez uma fala de reconhecimento internacional dessa manifestação democrática e da injustiça que está sendo cometida contra Lula, né? Se identifica, fala tudo e dá sua opinião. O que, que você sentiu? Tô vendo que você tá com o olho marejado, amigo. Ah, foi emocionante. Porra. Que legal. Tatal, vem cá, tá aqui, ó. Vem Tatal, cá, Godinho. Gente, vem falar. Venham aqui falar. Aqui também a Tatal, Godinho. Foi emocionante, foi uma coisa linda. É uma adesão muito forte, dentro e fora do mercado. Gente, Lula é isso. Lula é a espontaneidade das pessoas, é esse sentimento no nosso peito, essa vontade. Pra gente, o Lula é importante como presidente, é fundamental. Mas que justiça seja feita. Que justiça seja feita. O Lula é um preso político. O Lula, calaram a voz do Lula, prenderam as pernas do Lula. Mas a gente está mostrando que o que ele disse é verdade. Nós somos milhões de pernas para o Lula, milhões de vozes para o Lula. O Lula é isso aqui, essa espontaneidade, é as pessoas vindo, é um monte de gente que a gente reencontra nesses momentos assim, sabe? Muita gente que já estava encaminhando a aposentadoria, estava encaminhando um descanso, que está se levantando novamente para defender um cara que está sendo injustiçado, um cara que está sendo perseguido politicamente, um cara que está sendo totalmente injustiçado, tolhido no seu direito de falar, de ouvir, de transmitir o seu sentimento de nação, o seu sentimento popular para as pessoas, entendeu? Então, é muito emocionante, é gostoso, é delicioso. Lula livre, Lula em liberdade, Lula com a gente, embora já esteja aqui conosco. E é isso, Lula, nós te amamos, nós vamos sempre te amar. Você é nosso, você é a gente.
Tatá, você também. Segura esse homem, por favor, hein? Pode deixar. A gente segura todas as ondas, segura mais essa. Pode deixar, nós vamos segurar porque o Claudinho é de luta e a gente tá junto nessa defesa do Lula para garantir que a gente tenha justiça nesse país. Não essa farsa de justiça que tá acontecendo. Lula livre. Obrigada, gente. Obrigada, obrigada. Bom, o pessoal ficou, então, aqui na parte externa do Mercadão. Pessoal feliz pra caramba, emocionado e feliz e com muitos sentimentos bons todos ao mesmo tempo. Lá dentro a gente tem a repórter Laura Capriglione que tá conversando com algumas pessoas sobre a emoção de ter participado dessa manifestação democrática, bonita, espontânea, que foi esse lulaço aqui no Mercadão Municipal de São Paulo. Essa aqui é a frente bonita, né? E daí foi um negócio muito louco, essa coisa do lulaço, louco de bom, né? Louco de tudo, enfim, louco de ser espontâneo e de dar muito certo. Porque as pessoas chegam, foram chegando e a gente não percebe, né, que elas são as pessoas que vão participar dessa manifestação democrática e dá certo. E o Fabiano Leitão, um rapaz jovem, um rapaz lutando aí, mostrando à juventude que vale a pena lutar, que vale a pena estar junto nessas frentes, vem e faz o canto olê, olê, olá, lulá, né, de trompete. É sempre muito bonito, emocionante. Nesse ao vivo aqui a gente mostrou para vocês ali, a gente estava bem do ladinho dele, o início do lulaço. Então quando a gente encerrar, quem quiser ver desde o começo, tem ali o comecinho. Dá pra vocês verem ele iniciando no laço e as pessoas super emocionadas. A gente estava ao lado dele, então deu para ter a visão de quem estava ali bem ao lado mesmo do músico, do Fabiano, e quem a emoção de quem estava participando na parte de baixo do Mercadão Municipal aqui de São Paulo. Então, pessoal, pedindo que vocês compartilhem. Ah, e outra coisa importante, teve o egípcio, né? O egípcio que estava ali do nosso lado. Vocês viram aí uma fala dele super aguerrida e ele falou do ponto de vista internacional, o que se pensa sobre essa justiça política, foi assim que ele denominou a justiça que está julgando o ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva. Se mostrou aí, se declarou como um egípcio brasileiro, disse que democracia vai voltar e todos os lemas democráticos dessa campanha eleitoral da chapa Lula-Haddad. Então, pessoal, é com essa imagem aqui do pessoal se confraternizando, conversando, enfim, que a gente encerra esse ao vivo. Agradecendo vocês de coração, né, por estarem com a gente. Como eu disse anteriormente, jornalistas livres têm orgulho de participar dessas coberturas, de transmitir esses momentos importantes para a história do Brasil, mais momento histórico, né, para o país, para o Brasil. E obrigada, e compartilhem, mandem comentários, enfim, conversem entre vocês aí. É muito bom a gente fortalecer essa luta a favor da democracia, ainda mais com manifestações tão emocionantes e democráticas como essa, feitas espontaneamente pela população brasileira, tá? Valeu, pessoal!